Oi, meus amores, tudo bem? Vamos iniciar mais um vídeo. Espero muito que vocês curtam, gente. Tô aqui me organizando, se arrumando, porque a gente vai sair, né, junto com as crianças. O homem de ferro. Não dói, por que será? Nossa. As crianças tá tomando banho. Eu e Daniel tá aqui no quarto se arrumando. Vou passar minha calça. E eu tô em dúvida, gente, porque eu falei pra vocês que ia formar um look com a roupa que tava, que eu comprei, né, no bazar, no vídeo anterior. Mas a gente tá molhada ainda, né, Daniel? É. Então não tem como sair com roupa molhada, senão eu posso ficar doente. A não ser que a gente vá fazer que nem eu vou fazer aqui agora. Daniel quer passar dele, ó, a calça. Vai ficar sequinha. Essa roupa aqui, ó. Vou fazer uma maquiagem. Ó. A gente vai sair por aqui mesmo. Só vou tirar essa calçola, né? Porque tá feia essa calçola. Dá pra ver certinho, ó, o tamanho. Eu tô indo ver se eu vou com isso aqui ou com o vestido que eu tava mais cedo. Vou ver. Não sei se é definitivo se eu vou com essa roupa. Já ajeitei meu cabelo, só vou fazer minha maquiagem. As crianças tá lá na sala. Ih, tá, já que tomou banho. E é porque o Daniel tava trocando de roupa e pediu pras crianças esperar lá fora, né, Daniel? Uhum. Eles tava tomando banho, aí aproveitou pra trocar de roupa. Só pra ver como é que a calça ficava. A calça ficou bem, combinou bem. Aí eu gostei tanto da calça que eu vou estragar a calça hoje. Ficou bem mesmo. Ficou legal, né? Uhum. Aí tá passando aí. Pode entrar? Pode. Dá um oi lá pro pessoal. Oi. Tu não vai com essa blusa não, né, Sofia? Vai com essa daqui que é mais bonitinha. Essa daí? É de menino, mano. Então pega uma outra que você tem uma dessa cor. Quase que eu meto a cabeça aqui nesse fio escapado. Daniel tem que resolver isso, né? Bora fazer a maquiagem rapidinho. Vou passar uma maquiagem bem simples, gente. Vou botar aí vocês pra poder ver um pouquinho. Que isso? Eu não vou ficar na rua aqui, eu tentei soltar ele. E soltou? Soltou? Você tem na calça? O quê? É, né? Aqui em cima é mais escuro que embaixo, entendeu? Mas é só de um lado. É, mas o detalhe é assim, entendeu? Pensando o quê? Que foi tingido, não, né? Foi mofado? Não, não é mofado, não. Não tem nada a ver com mofado. Botei essa roupa aqui. Não sei se ficou bom. Quem é? Já terminei a maquiagem. Vou mostrar pra vocês. Olha como ficou. Esse batom é muito lindo, né? Acho que eu vou assim mesmo. Bem comportada, né? Todo mundo arrumado. Olha que lindo.
Eu tenho que comprar coisinha pra botar na cabeça da Sofia, porque ela destrói tudo, gente. Aí eu vou botar esse daqui mesmo que tem. Aí ficou bonitinho. Tudo combina com a Sofia, né? Olha o Isaac como tá. Tá com a mesma quase... É a mesma cor, né, Daniel? Da calça da Sofia. Almozão. Que isso, Diego? Olha! Ele ia botar o boné e eu tava estranho, gente. Eu falei, vamos botar esse cabelo, soltar o cabelinho, fica que nem um homenzinho mesmo, né? Homizão. E eu tô assim. Cadê? Deixa eu botar minha sandália. Daniel, eu comprar mais cartas pro dia dele. Tá, calma aí. Vem cá, pra gente aparecer aqui. Vocês vão brincar lá hoje. Olha, gente. Vem cá, família. Vamos lá, família. Ó, dos pés às cabeças. Caraca, o Isaac parece contigo mesmo, hein, cara? Quem tá mais bonito? Ó, faz a posição. Quem tá mais bonito? Faz a posição do Daniel. Ó. Ó, cuidado pra não mexer com o seu cabelo. Vambora. Passou já, passou laque, passou tudo. Vai ficar bonitinho, bora. Vai comprar carta, Isaac? Uhum. Isso, vambora, gente. Gente, já chegamos aqui. Fala aí, pessoal. As crianças aqui, todo mundo tá aqui. A gente vai dar uma volta aqui na orla da ilha. Do governador aqui no Jardim Guanabara. Eu já vim aqui, vocês já viram uma vez a gente vindo aqui. Aham, uhum. As crianças adoram vir pra cá. Pegar doce uma vez. Pegar doce, mas eu mostrei pra eles alguma coisa. A gente veio aqui, não esqueci, a gente veio aqui, a gente andou ali. Alguma coisa, eu mostrei pra vocês, mas faz muito, muito tempo. Aí a gente vai dar uma voltinha, sentar ali. É pra comer alguma coisa, né, Daniel? E aqui, gente, não tá muito calor, tá um pouquinho frio, né, Adrão? É, ainda bem que o Daniel veio com essa blusinha aqui de manga. É, eu vim com essa daqui só por cima, queria também de casaco, pra ninguém sentir frio, né? E ficar reclamando, ah, mas eu tô com frio, Daniel, tô com frio. Né, Daniel? É isso aí. Não sei, acho que é negócio de caiaque. A gente tá vendo alguns quiosques, a gente viu 5, mas a gente se interessou pelo segundo e pelo quinto, né, Daniel? É, aqui tem um MPB, ele tá tocando com violão, MPB, o outro é num pagodezinho, mas o pagodezinho ia ser muito... Ele tá com as crianças, a gente também tá num clima romântico, né? Leve, né? É, então a gente tá nessa visão. A gente tá escolhendo ainda, tem até lá no final pra gente poder ver, mas... É, mas já gostou já de 2, né? Um o menino tava tocando e o outro ele tava tocando. 2000 anos depois.
Indo pra casa agora. Olha a minha florzinha aqui. O Isaac tá dormindo, o Daniel tá levando ele. Nossa, eu vou atravessar a passarela com o Isaac no colo. Ele quase caiu do... Caiu da van, né, ele, né, Daniel? Ele caiu da van, Isaac. Ele não viu o degrau? Aí acabou atropelando. Nossa, subir essa passarela deu um cansaço. Chegamos em casa agora. Meia-noite, gente. Aí a gente tá bem, graças a Deus. Vou tirar a maquiagem aqui. Tomar um banho. E vamos dormir. É muito necessário você tirar a maquiagem, gente. Porque você pode sujar a cama, né? E pode estragar a sua pele. Tá tudo bem, mozinho? Tudo bem. Olha a planta, não. A florzinha. A girassol. Presente de amor. Daniel sempre me dá uma florzinha quando assim pode, né? Amor, né? Segundo dia. Que mexendo nas minhas coisas, gente. Tô separando, botando na caixa maior. Tirei dessas duas caixas, tô botando aquela caixa ali. Aí tô botando algumas coisinhas que eu vou começar a usar pra cá. Algumas pulseiras, relógio. Ó, meus óculos. Meu não, esse aqui é da Sofia e esse aqui é meu. Aí, gente, olha essa paleta aqui minha que eu comprei pra mim fazer curso de maquiagem, né? Nunca mais eu usei. E ela é bonita, tá vendo? Muito linda, vou guardar. Gente, a roupa secou que eu comprei no bazar. Gente, eu formei um look lindo com essa roupa aqui. Com essa blusa. Vocês lembram, né? Que eu mostrei pra vocês. E com esse short aqui, ó. Eu tô ajeitando aquele ali preto. Vou mostrar pra vocês o defeito que ele tem. Ele não tá rasgado. E o único defeito que ele tem é do botão que eu acabei de colocar. Esse aqui, ó. Acabei de colocar. E esse fecho aqui que tá horrível. Alguém foi tentar fechar, aí grudou na etiqueta. Aí não tiveram paciência e acabaram arrancando tudo. Mas fora isso, eu vou ajeitar. Eu não sou costureira, mas eu vou ajeitar, gente. Porque ele tá bonzinho. Só gruda um pouquinho de poeira, né? Esse aqui é bonitinho. Esse aqui também. Novinho, gente. Deu em mim. Ficou certinho. Consegui tirar esse negocinho aqui do zíper. Nossa, foi um negócio muito horrível pra tirar. Minha mão chega tá doendo. Porque eu fiz muita força. Mas vamos ver se vai dar certo. Olha como ficou. Ficou limpinho. Aí eu vou tirar daqui, ó. Essa calça aqui eu não uso. Já tá ficando até enferrujada. Aí eu vou tirar o fecho daqui. Só vou tirar uma parte, porque a outra parte tá boazinha. Isso, vou ver como que eu vou fazer aqui. Fui na rua, comprei pãozinho de cachorro quente. Vou fazer um cachorro quente aqui pra gente. E, gente, sempre a gente faz cachorro quente porque a gente gosta. Por isso que a gente filma bastante cachorro quente. Comprei também essa batata palha aqui, mas essa batata palha aqui tá horrível. Mas vai ser essa mesmo, porque hoje tá um pouquinho tarde e tá tudo fechado aqui. O único lugar era esse aqui, tinha que ser esse. E acho que vem quantos pães aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pães. Botei uma salsicha no fogo. Eu tava vendo televisão, tá um pouquinho tarde, vai dar 11 horas da noite. Então eu decidi assim, porque eu tava com fome, né, e não queria comer comida. Queria comer alguma coisa, assim, diferente, porque faz tempo do último vídeo, gente, que eu comi cachorro quente. Aproveitar que eu comprei meu molho, lá no Guanabara, lembra? Eu vou usar hoje, no cachorro quente. Ué, esse aqui é de onde? Eu não ter comprado isso. Vou fazer ainda. As crianças tá ali, brincando. Vou cortar... Vou esperar escaldar aqui pra depois cortar. Vou também pegar um alho, uma cebola. Não tem tomate, só tem extrato de tomate. Não, molho de tomate, né?
E é isso, gente. Deixa eu ver se tem feijão. Tem feijão. Mas eu não queria comer comida não, gente. Eu fui na rua de bicicleta rapidinho. Botei no fogo maior e alto. Eu sei que a gente fuma bastante cachorro quente, gente. Mas essa é a nossa realidade. Não tenho o que mostrar nesse momento, a não ser fazendo meu cachorro quente. Alguém fritou alguma coisa aqui? Acho que foi eu que fritei alguma coisa aqui hoje. Um hambúrguer pra almoçar. E eu que tô com catarro infinito, gente. Eu tomei alguns remédios, mas não adiantou não. Mas eu não tomo no horário certo, por isso que não adianta. O negócio nunca vai embora. Aí eu tô com pigial, catarro, aí eu boto pra fora. Catarro verde. Que gruda, você ainda tá com assim, puf, gruda na parede. Cachorro quente pronto. Gente, confesso que esse pão aqui tá desmanchando, tá feio, hein? Parece aquele pão velho. Me arrependi. E era melhor comer o meu arroz com feijão e alguma coisa do que comer isso aqui. Mas, infelizmente, não vou poder estragar o pão, né? Vou beber com o Guaraná. E é isso. As crianças estão lá na sala, vou ficar aqui no quarto quietinha. Vou lá na associação, aproveitar que eu vou lá no hospital pra falar sobre esse vazamento aqui, ó, do vizinho. E o que tá lá fora também, que eu vou mostrar pra vocês já já. Ver como que vai ficar esse negócio do Jill, porque o negócio tá fora do lugar, já se passou alguns dias e nada. Como pode a pessoa marcar um negócio pra um dia que não tem consulta? Nossa, bebi uma água. Pra mim não ficar com sede. Nossa. Que delícia. Vambora, gente, que eu já tô atrasada. Botei a roupa simples, ó. A casa tá toda desorganizada, gente. Tem que limpar essa casa. Só quando eu voltar, que eu vou limpar. Vamos lá, desligar essas luzes. Aí tem esse vazamento aqui. E tem esse vazamento aqui. Ó, como que a pessoa vai passar aqui, gente? Se molha toda pra passar. Eu vou lá na associação falar sobre isso, porque não é normal não. Eu já falei com o moço. A vizinha de cima já falou duas vezes, três vezes, quer dizer. E a menina lá dos fundos falou também. Mas ninguém fez nada com nada. Aqui na associação, vou falar com a moça. Tô aguardando aqui. Na passarela pra ir pra casa. Gente, eu tô muito triste porque o médico falou que tinha que tirar o Gil, porque a menstruação não tá atrasada, porque eu não tinha tomado remédio e o Gil tá fora do lugar. E a única opção foi, era pra tirar o Gil, porque eu só tiver grávida e vai prejudicar o neném. E ele falou pra mim fazer um teste de gravidez de sangue, não de xixi, pra ter
a conclusão se eu tô grávida ou não. E eu fiquei cansada só de atravessar essa passarela, gente. Aí eu fui lá, conversei com o povo, com a recepcionista, conversei com os médicos. E ele falou isso. Eu tô muito triste porque foi um mau tempão pra me poder colocar o DIU. E quando eu coloco, acontece isso. Não sei se ele botou errado. E eu não sei se saiu do lugar. Mas quem saiu prejudicada na história foi eu, né? Porque eu tirei o DIU. Aí eu vou fazer o teste de gravidez. E se eu não tiver grávida, eu vou ter que entrar na fila de novo pra botar o DIU, gente. Vocês têm noção disso? Ah, tô muito triste, chateada. E fiquei muito estressada. Aí eu falei com ele, pô, vai demorar bastante tempo pra poder botar o DIU de novo. Eu não tô grávida, não sei o quê. Aí eu não sei, porque eu tô tendo alguma fraqueza, tô sentindo muita fome. Aí eu vou fazer o teste de gravidez de sangue quando eu puder. Cheguei em casa agora, tá na hora de enfrentar a casa, né? Porque a casa tá de cabeça pra baixo. Meu Deus, que bagunça. Acho que nós tava brincando aqui ontem. Ainda tá vazão lá, mas diminuiu, né? Eu já passei na associação. E meu Deus, eu falo com o moço e o moço não resolve. Meu Deus, não dá nem um oi, porque ele é o dono da padaria aqui do lado. E é dono dessa barraca aqui da frente. E a pessoa não se comunica, não fala nada. Então, falei com a associação. A associação falou assim, você é contribuinte da associação? Eu falei, não. Então vai demorar um pouquinho, daqui a 4-5 dias. Os contribuintes, eles iam vir hoje. Contribuir, sim, R$5, mas eles atendem, mas eles atendem as pessoas que pagam, né? Primeiro, aí a gente fica por último. Eu nem sabia que tinha essas coisas assim de contribuir pra ter uma assistência assim. Mas eu tinha botado esse aqui, ó. Mas eu tirei e botei esse aqui mesmo. Eu fui assim, ó. Fica a minha sandália. Comprar mais daquela sandália, porque eu gosto aqui, tipo, de sandália, bem confortável. Aí eu tô com essa blusinha aqui, ó. E botei esse casaquinho. Vou ajeitar esse quarto, gente. Tá na hora. Meu Deus. Voltei aqui pra descansar um pouquinho, gente. Pois eu vou trocar roupa de cama. Cheguei suja, assim, com poeira da rua, mas eu vou trocar roupa de cama. Por isso que eu deitei. E lembrando pra vocês que a retirada do DIU foi super, assim, melhor do que foi quando colocou. Porque o fio tava visível, só tava fora do lugar. O fio tava visível, eles foram com a pinça e puxou. Foi muito rápido, muito simples. E eu não esperava que ia tirar o DIU. E eu tô muito triste. Muito triste mesmo. Não, triste por quê? Porque eu fiquei muito tempo pra colocar o DIU e quando coloco, acontece isso. Não é questão de ter outro filho, porque filho eu vou querer sim. Mas eu não tava pensando agora. Mas como eu tirei o DIU, a gente está... Assim, vamos ver nos próximos vídeos, nos próximos capítulos, do que pode acontecer. Vou fazer o teste de gravidez logo, logo. Só vou esperar entrar um dinheirinho pra poder fazer o teste. Porque eu só posso dar entrada depois, no DIU, depois que eu fazer o teste de gravidez de 100. Não pode ser de xixi, aquele normal da farmácia. E é isso, eu vou... Nossa, eu tô com muita preguiça. Muito, muita preguiça. Vocês não têm noção. Gente, eu quero fazer a micropigmentação. Eu quero comprar fio-fio. E quero comprar também negócio pra fazer cílios em casa. Como eu sou... Eu já fiz curso de... Como que se fala? De fia-fio, né? De cílios. Eu sei fazer, né? Eu tenho um curso profissional. Então, eu só quero comprar os materiais, porque a pinça eu tenho. É comprar cola e comprar também os cílios pra poder fazer meus cílios em casa. Nossa, vai ficar um arraso, né? Você já vai ver outra Andressa aqui. Gente, imagina. Organizar essa varanda, tirar os brinquedos das crianças daqui, organizar os sapatos, tá uma tortura isso aqui, gente. Eu acabei dormindo
Tu tá cansado, acordei cedo. Aí já tô acordando pra utilizar as coisas. Peguei o negócio da roupa suja. Como já não tem muita roupa suja, eu já boto direto na máquina. Aí eu vou botar as brinquedos das crianças aqui dentro desse cesto. Até comprar um organizador de brinquedo. Um negócio meu da Shopee. Pra botar na sobrancelha, pra poder tingir a sobrancelha. Depois eu mostro pra vocês. Lavei o banheiro, limpei lá fora. Sabe o que eu fiquei sabendo, gente? Conto ou não conto pra vocês, hein? A vizinha daqui de cima, ela mora aqui há 55 anos. Ela conversando comigo, falou que um homem morreu aqui dentro dessa casa. E por isso que ela vendeu pra mim parcelado, né? Por isso que vocês falaram, alguma coisa tem, né? Mas eu não tenho medo não, morreu, vou fazer o quê? O que eu posso fazer que morreu? Aí morreu, acho que bateu de cabeça, bebeu muito. O ex-marido, dona da casa, aí ela foi embora, o marido ficou, o ex-marido dela. Aí foi, ficou sozinha, bebeu e capotou. Tô esquentando a comida. Tem um pouquinho de salsicha aqui de ontem que eu fiz. Tem muito, vou fritar um ovo pra completar. E tem arroz, vou botar minha comida. Vamos almoçar. Nossa, que delícia. Ó o ovinho. Tinha pouquinho salsicha, ó. 4 salsichinhas, 5. Rodelinha. Tem arroz, feijão. Um prato de pedreiro mesmo, ó. Que delícia, farofa. Gente, isso é uma comidinha gostosa. E eu não troco isso aqui por nada. Nada, nada, nada. Nem outro tipo de prato. Uau, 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 uau. Gente, vamos ver aqui como que é o negócio que eu comprei. Eu gosto de receber produtos e minhas coisinhas da Shopee. Vocês poderiam mandar presente pra mim, né? Eu tenho que abrir uma caixa postal, né? Pra vocês poderem mandar as coisinhas pra mim, né? Um miminho, alguma coisinha, um brinco. Não precisa ser nada caro. Ai, eu gosto dessa rebolinha aqui, gente. Vocês estão ansiosos pra saber o que é, né? Olha. O que que é? Pra poder tingir a sobrancelha. Tá escrito em inglês, gente, ó. Eu não sei nem inglês. Quem souber aí, ó, traduz lá nos comentários para as pessoas que não sabem. Tá dando pra ver? Nossa. Eu passei a segunda mão, mas eu passei em quantidade maior, gente, pra poder ver como que ia ficar. Fiz até de qualquer jeito, porque eu fiquei chateada, porque não ficou. Agora, na segunda mão, que eu botei bastante, o negócio ficou... Não ficou aquilo tudo, mas mudou, né? Tá bom. Gente, eu vou estar finalizando o vídeo. Eu espero muito que tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo, tá, meus amores? Um beijo. E até o próximo vídeo. Eu amo muito vocês, tá bom?